Qual é seu nome? Neymar. Fala um pouquinho mais alto. Neymar. Eu acho que tem um caminho aí, um futuro no futebol. Lá tem. É rápido, é inteligente. Esse é um dos melhores jogadores do mundo. Everything he does is about entertainment. Neymar making headlines for the wrong reasons. You're one of the best players ever. What is your problem? Foda-se o que vão pensar de mim. Eu tô nem aí pro que você pensa. Seu irmão, tá puto? Fica com o teu tá puto. A gente dizia, não era possível que o raio que fez o Pelé na Vila Belmiro fosse fazer o Neymar. O Neymar se torna um dos grandes atletas no Brasil. Comecei a jogar cedo, virei famoso cedo, fiquei rico cedo. Tudo do zero a 100. Breaking news is a world record deal for Neymar. 222 milhões de euros. O peso ainda é absurdo. Sem vocês, mas eu tô pronto pra festa, foda-se. C'est un joueur, il simule trop, il se prend trop pour une star, il a trop pris la grosse tête. Por mais que você possa falar assim, eu sou pai, não é uma gestão fácil. Qual a minha, você fala que eu faço um monte de merda? Porque é por isso. Não, mas qual a minha opinião? Eu não gosto de contradição. Tô bem saindo fora. Todos os filmes de super-heróis, os filmes começam com tragédias, com caos. É criado um caos, aí o super-herói nasce. Sem caos, você não teria o Batman. Eu não escolhi ser superstar. Eu prefiro muito mais ser anônimo que famoso. Eu sei do que? Da responsabilidade que eu tenho. É minha vida, eu não vou fazer isso porque você não tem.